Father. Ajuda, Copão! Já ajuda! Tô ouvindo de chalete! Forma! Tá batido! Não, logo o carro explodido, não tira o carro explodido. Desceram um carro branco, pô, desceram um carro branco. Pegou a... Qual matou eu, velho? Derrubaram o águia. Meu Deus! Pô, tem um coxinho, tem um corpo aqui embaixo. Puxa o cara. Pega aí, tira aí, tira aí. Ting Ling lá, pai. Ting Ling? Peguei. Pega o do outro aqui, tem outro aqui, ó. Ó, fuzilzão no peito! Baro branco, você vai deslocar, o baro branco não é um vermelho. É, eu falei, estão vindo de chalete. Tem gente em cima ainda, Copom. Ué, total, pega aí. Eu não consigo fazer nada, velho. Não quer tele ou Angola? Vai virar ação de rua, mano, Billy. É tele, as equipes estão empenhadas aqui no malcão vermelho, Angola. Taca de tiro, lá é baleado. Positivo, teve um deles aí que tomou chá, voltou e quer ficar na ação e não é isso que funciona, correto? E vai virar ação de novo. Entendi nada que ele falou e tudo bem. Ei, mano, não tá vendo nada das minhas coisas, velho. Ei! Opa! Tô no vermelho aqui, entre o terceiro e o quarto andar na rampa. Em cima, Copom, em cima, último andar! Terceira escada, Copom! Terceira escada, último andar! Aí, mano, não consigo fazer nada aqui, velho! Último andar, que fuzil! Positivo, eu tô na rampa, tô segurando a rampa do lado da. Aí! Eu tenho que tirar um chá, galera! Não tô conseguindo fazer nada, travou tudo! Vamos retornar. Tem um cara lá subindo lá, mas não consigo fazer nada, mano. Relaxa, fica à vontade aqui nas casinhas do mal. Hoje é clima de maldade, Brasil, capital. Se eu subir o morro, hoje o clima é tropical. Se quiser arrastar pra cima pra viver nosso normal. Relaxa e puxa o wave, é só produto natural. E não vou subir ninguém, pois eu... Vamos voltando. E aí, Robson Pires, tudo bem? Como é você? Boa tarde. Los Angeles Souza, boa tarde. Agora deu certo.
Pachinho. E aí? Gente, beleza? O gás 50 tá aqui. Sala de reunião aqui na frente da pressão. Positivo, o gás 50 tá aqui. Você pode, IML disponível? Positivo. Mandando que a tela ali de dois copos no vermelho. Tem, Bom, tem, unidade de pressão. Oi? Ah, foi feia a coisa aqui, rapaz. Lodi, da cabeça aos pés foi visualizado dele. Eu tô aqui no aguardo na estacionamento aqui, ó. Negativo, Cepol. Pode estar dirigindo ao QTH aí do Sr. Xing Ling, que solicitou o IML, que a científica vai estar no local. Tá vindo aí a coisa, hein? Esperar, hein? No meio tá quente aí, viu? Apenas pelo informe, tem algum policial com adrenalina na BP? Precisava de duas. Caio J no QP? Meu Deus! Isso que é foda! Será que tem chave aqui? Tem uma, mas não é dessa bola, com certeza. Será que isso aqui é chave? Não, tem marca batida no vermelho aqui no copão, no primeiro andar. Vou dar um olhar. Ah, você tá bem, ó. Vou colocar tudo aqui. Os bandidos estão ali em cima, ali. Tá lá dentro os bandidos. Tá lá dentro? Isso. Pacotou já? Já pacotou? Dois, já pacotou. Falou, vamos ficar esperando para ser trouxa. Ó. Tá bom. Pelicano no Lu primeiro pedindo permissão para pousar dentro da rota para ter ocorrer dois Mike. Disparo. Xing, é ação. Próximo do vermelho. É, cuidado que pode ter tiro ainda aí. É ação, Xing. Isso, tem os caras atirando ainda. Cuidado. Tranquilo. Pô, apresentaram o 9 de julho, QSL.